Por falta de material. Vinheta! A minha mão foi primeiro, a vinheta foi depois. E assim, o que? Assim, foi vinheta e assim. Oi, gente. Hoje a gente tá aqui com o Urian, que vocês lembram no vídeo de Atypical, que indicou a série The Handmaid's Tale. E estamos com a Debbie, que foi a minha indicação. Essa série do Hulu, que foi baseada no livro da Margaret Atwood, que é uma distopia num mundo em que mulheres férteis são usadas como escravas para gerar filhos para homens estéreis, basicamente. E a série traz uns temas bem pesados e meio próximos da nossa realidade, se a gente olhar em volta com um pouquinho de atenção. Então, Uri, por que que você indicou a série? Por isso. Acabou, tá ótimo. Ótimo. Voltou, tá ótimo. Ótimo vídeo, galera. Valeu. Fechou. Então, é que foi exatamente por isso que eu indiquei, porque no ano passado, quando apareceu o trailer e tal, começou, né, nossa, um mundo totalmente, né, bizarro, assim, de se imaginar, uma coisa que você nunca pensaria que ia acontecer. Aí você começa a ver televisão ali e você já começa, né, tipo, nossa, olha, isso aqui parece, mano, pode dar merda. É, eu estudo feminismo desde 2002. E aí é uma crítica que eu faço a essa disseminação do feminismo pela mídia social, porque as pessoas hoje são feministas de rede social. E aí você começa só a reproduzir o que você já viu, você não tem uma leitura maior a respeito daquilo. Então o argumento que você vai usar é o argumento que todo mundo já leu no Facebook e não sai daquilo. Você tá defendendo uma coisa que você nem conhece. E aí você começa, inclusive, a arrumar inimizade, né? Pessoas ficam com birra. A palavra feminismo, se você falar de feminismo, as pessoas já... The Handmaid's Tale, ela traz tudo. Porque você fica, você para pra pensar, poxa, mas são só essas mulheres férteis que estão se fudendo. Tá todo mundo se fudendo. Tonight is a celebration of Gilead. Que, na verdade, é muito assustador que a gente consiga ver que isso é tão próximo da nossa realidade. Ela coloca que as mudanças, elas nunca acontecem de uma hora pra outra, né? E cabe pra tanta coisa que a gente vai vivendo e vai aceitando ao longo da vida. Ah, tudo bem, mas por que é só isso? Como que imagina que vai dar uma bosta, né? Você, tipo, sempre pensa assim, não, isso daí tá acontecendo, mas tranquilo, né? E é sempre com o argumento do bem comum, né? Do bem da sociedade. A gente precisa fazer isso pra salvar o mundo. Better never means better for everyone. A base principal da série é: começou a ter infertilidade por causa de doença, por causa de poluição, né, que eles falam, uma parte do problema lá de saúde. Aí tem as mulheres férteis. Aí eles falam assim, essas são deusas, né? Porque se elas são únicas férteis, falam assim, caralho, essas daí vão colocar no pedestal e já era. Não, essas são escravas, tá ligado? Você pega a pessoa que, tipo, é mais importante na Terra pra dar continuidade à vida. Aí você fala assim, nossa, vocês são muito importantes, então vocês vão se fuder. E tem esse negócio, as mulheres se tornaram inférteis, mas e os caras? Porque não é fácil de engravidar também, né? Pelo que... Então... Mas foda-se. Assim como porque hoje... Porque nunca é culpa dele. Nunca é culpa dele. É, então, nunca vai ser, né? Tipo assim, pode ser que a mulher seja fértil, o cara seja infértil, tipo, e aí, né? Tipo, ah, você que tá ferrando o esquema aqui. Eu tenho que deixar você ir. É a lei agora. They needed to do it this way. All the bank accounts and the jobs all at the same time. O momento em que as mulheres simplesmente, ok, vocês estão todas liberadas. E aí é do dia pra noite. É. E aí você começa, opa, o que que tá acontecendo? E de repente não tem mais dinheiro, porque se tiver dinheiro, foge do país. Só o homem pode acessar a conta bancária. Só o homem pode acessar. E o que eu achei mais engraçado, né, assim, ok, a série foi feita agora, mas o livro é de 85? 85. Mano, anos 80, a galera tava assim, mano, pode dar bosta daí um dia. Depois que decide, aí você usa o medo, né? Existe resistência, você consegue ver que tem resistência. É tipo, é meio Walking Dead o um negócio, sabe quando forma a aldeiazinha assim pra todo mundo ficar ali? Uhum. É nesse estilo, só que é no Canadá que todo mundo é legal. E realmente na série são legais. O problema é o poder dessa resistência, né? Quantas pessoas dão conta de ir contra o sistema. E aí, ir contra o sistema é você se tornar consciente da merda e tentar não reproduzir mais aquilo, porque a gente reproduz naturalmente. Então é você ter um namorado e você falar pra ele, não, eu confio em você, eu não confio nelas. Porque na hora que você faz isso, você tá exatamente criando a inimizade entre a mulher, que é uma coisa que nunca existiu entre os homens, entendeu? Porque aí eles, pelo contrário, eles vão falar, não, brother, não sei o que e tal, e criam essa irmandade. You girls will serve the leaders and their barren wives. You will bear children for them.
o homem ser o dono da mulher. Porque elas perdem o nome e de começo eu não percebi, tá ligado? Porque, tipo, Offred. Falei, ah, Offred é um nome, né, tal. É um nome viável, não é possível. É, não, é Offred, que o cara chama Fred. Tem no orelho, não tem? É. Marcada, né? Ah, sim. É, isso a gente até falou no vídeo do Stanford, que os presos, quem atuava como policial e detento, tinha lá o uniforme do policial. O detento ganhava uma camiseta, meio que uma camisola, e virava, o nome dele era um número. Então na Handmaid's tem isso também, elas ganham um novo nome e aquela roupa que é a mesma que ela vai usar todos os dias, né? Ela vira e fala, se eles não queriam que a gente virasse um exército, não deviam ter dado uniformes pra gente. E entra uma questão de identidade que é muito louca, porque como esse que eles retratam é um período de transição, ainda não é a maluquice só instaurada e todo mundo normatizado naquele comportamento, e ainda é a transição, né? Então você tem as mulheres que, como hoje, a identidade de ser mãe, ou a necessidade social de você ser mãe é muito forte ainda. É. Então quando você se torna infértil, E você tem que aceitar aquilo, que vai ter uma mulher, né, transando com seu marido, para ela engravidar, o sofrimento também de não poder gerar o filho é escroto demais. E tudo bem, e aceita porque é isso que Deus quer, né? E essa mulher, que é a mulher do Fred, ela é uma mulher forte pra cacete e pré-problema. Ela era estudada, acadêmica, ajudou, inclusive, a planejar como que seria esse modus operandi, entendeu? E depois ela tem que se resignar àquele lugar da viver na caixinha, mãe, né, de família, é, sem ter gerado aquele filho, né? Então, todos os papéis femininos ali são escrotos. A gente tem que ficar com um foco nas off, né? Mas, tipo assim, as mulheres, elas, entre aspas, tão melhores que elas, porque elas têm a casa, elas podem, né, tal. A violência é outra. É, né? Só que é outro tipo. É. Que eles proíbem mulher de ler livros. Tipo, você tem que ficar ali cuidando da casa e acabou. Mas eu acho que, assim, tem três personagens mais fortes, que é a Moira. Aí tem a moça que mais se ferra, que é a lésbica, tadinha. Que só se fode, gente. Nossa, mas é muito. Essa daí, porque a Moira, ela foge. Essa daí não, ela fala assim, não vou fazer, mano. Então, tipo, ela põe um ponto ali, um ponto que eles pegam ela é e fazem. Né? Ela é tipo a pessoa que fala assim, não, quero ver sem me obrigar, tá ligado? É. Aí os caras falam, então beleza, vai lá, faz cirurgia nela, fala, e aí? Ela fala, não vou, mano, não assim. É qualquer cirurgia, né? Corta seu clitóris pra ela nunca mais sentir prazer, mas continuar podendo reproduzir, porque ela é uma das poucas. É a função principal, é reproduzir. Então, se puder cortar ali pra ela reproduzir, bora, né? Blessed are the meek, and blessed are those who suffer for the cause of righteousness. É como se a gente tivesse, ok, superamos todas essas outras coisas na nossa sociedade, né? Superamos um monte de coisa, a gente conseguiu um espaço muito legal, mas na menor possibilidade, voltar pra esse lugar é super confortável, porque você ainda tem uma diferença na relação de poder muito grande. Então, essas pessoas que estão aqui, que não querem que haja essa igualdade, voltar pra cá é fácil, né? Você retoma esse lugar de conforto, porque é um conforto pra parte da população. Sim. Mas mesmo a Lídia, que é a mais... Generalzona, assim, né? Generalzona, que enquadra as meninas nesse tipo de comportamento, eventualmente, ela sofre... Ela fica com dó, né? Ela sofre com aquelas meninas em algum momento, né? É que ela considera, tipo... Meio que filhas dela, assim, né? Ah, minhas meninas, né, tal. Pra que que ela vai? Ela tá numa posição ali que ela não tá se ferrando. Então, tipo, tem dó, mas vai levando ali, né? E aí a gente entra num assunto... Aí a gente... Da questão do lugar de fala. Que acontece? Você tem mulheres que tem muito o que falar e ela, a voz é delas, o problema é delas e nosso, né? E a gente precisa falar, mas a gente precisa também... E aí pode dar treta... Porque tem muita gente que não concorda com isso. A gente precisa de pessoas que são ouvidas falarem isso também. Que estão
homens que falem sobre isso. Não é falar por mim, é falar sobre o assunto, é falar comigo sobre aquele assunto. Porque o homem é mais ouvido do que a mulher. Não é porque eu não sou lésbica que eu não posso pegar a sua causa e falar junto com você, porque como não lésbica, eu sou mais ouvida do que você. Então, ela, talvez, mulher, mas ela tava numa relação de poder maior, se ela, e aí pode ser uma coisa pra segunda temporada que tá chegando, entendeu? Como você vê uma certa suavidade nela no final, do tipo, puta, isso não, realmente não tá certo, ela pode ser uma das pessoas que vai assumir esse lugar e falar, olha, não deve ser assim, entendeu? Então, a segunda temporada de The Handmaid's Tale estreou agora, semana passada, retrasada. Tende a ser mais pesado do que a primeira, então assistam, comentem, critiquem e curtam o canal. É tipo, assistam em algum lugar por aqui, comentem, critiquem em algum lugar também por aqui.